meus amores, meus seguidores lindos, maravilhosos, pediu, e a nega, é claro que trouxe, um seguidor, um não vários, né? Pediu o quê? Perguntou se o crepe de chocolate estoura. O que fazer com o crepe de chocolate não estourar? Ah, meu amor, algum tempo atrás eu sofri tanto com esse crepe de chocolate, porque ele ferve dentro da massa e estoura. Mas agora eu achei a solução e vou passar para vocês. Então, meu amor, se você já gostou desse conteúdo, vem comigo! Olá, meus amores, sejam todos mais que bem-vindos aqui no meu, no seu, no nosso canal. Meus amores, já chega dando voadoras de like, porque nós precisamos de muito like. E já vou entrar aqui com o principal. Esse chocolate é o que nós temos que usar para fazer o crepe suíço. Olha a marca dele. Eu compro no fornecedores, mas aqui também tem uma Gil Doce, onde vende várias coisas de doce, também vende. Eu não sei dizer exatamente o preço dele, porque o meu dura bastante, mas na época eu paguei R$28. Mas depende muito, às vezes cai, às vezes levanta, de R$25 a R$32. É isso? É, meus amores. O que acontece? Esse chocolate, ele é forneável, gente. Por isso que quando colocamos o crepe aqui na crepeira, já tá ligado aqui que nós vamos fazer um crepe mostrando passo a passo. E daí o que acontece? Quando a gente põe o chocolate aqui dentro do crepe, fechamos a crepeira, ele começa esquentar, explode. Com outros chocolates, com esse aqui muito difícil explodir. Também tem a ver com a massa não pode estar muito molenga, muito mole, porque senão ela estoura. O que acontecia comigo algum tempo atrás, eu usava o mesmo chocolate que eu uso no churros. Uma delícia, gente, é chamego do bom que eu uso aqui no churros. Eu usava no crepe, estourava, mas estourava de esparramar assim. O chocolate saía de dentro do crepe, esparramava tudo na crepeira. Quando o cliente abriu o crepe, cadê o chocolate? Só tinha o gosto, porque o chocolate tinha ido embora. Pesquisei, fui atrás e o melhor que eu achei é esse. Porém, ele não é um chocolate tão delicioso quanto o chamego do bom. O chamego do bom, que eu tô com o cliente. O chamego do bom é um chocolate maravilhoso, porém, ele estoura. Então, não dá. Tentei com o batom também, sabe aquele batom? Eu não gostei do resultado, então busquei esse. Esse é o melhor, dura muito, olha aqui. É 1,10 kg, tá bom? E a gente vamos fazer agora, eu tô olhando pra lá, gente, eu tô com um cliente, daí eu tô fazendo churros, tô aqui, mas eu vou ficar sempre olhando pra lá, mas vou fazer o vídeo aqui da melhor forma possível. E vou mostrar pra vocês eu fazendo passo a passo. Quantidade que tem que pôr também é muito importante. Bem, já polvilhei aqui, né, a crepeira. Polvilhei, pincelei. É do jeito que vocês entendem aí, meus amores. Aí, o que eu vou fazer agora? A gente coloca o palito. Eu tô explicando isso aqui porque é fundamental também pro crepe não tá estourando. Ó, amores, às vezes vai ter algumas falhas aqui porque eu tô segurando com a mão o celular e fazendo com a outra. Aí, eu coloquei a massa do crepe. Você viu como que ela tá? Olha, ó. Assim. E vamos agora colocar o chocolate. Aí, meus amores, eu coloquei aqui, é que chegou o cliente, gente do céu. Aí eu tô com uma mão só, então vocês não reparam, tá? Se ficar meio tremendo. Olha o tanto de chocolate que vamos pôr. Ó. Ui! Não pode colocar nem muito e nem pouco, né? Se colocar muito, ele vai dar uma estourada, mas não estoura de vazar pra fora. Se colocar pouco, o cliente reclama, né? Ó. Pra mim, essa é a visão perfeita de chocolate que a gente tem que ter, tá pondo aqui, tá vendo, gente? Ó. Colocou isso aqui, a gente pega aí, vem com a massa do crepe, olha só, e vamos tampá-lo, ó. Eu estou no 250 graus, tá? Eu trabalho no 250 graus hoje. É a temperatura melhor que eu encontrei pra mim, né? Agora eu vou tampar aqui a crepeira. Ai, Jesus. Tampei a crepeira. Quantos minutos eu deixo? Então, gente, é mais ou menos assim.
daqui 1 minuto e meio, 2 minutos, eu vou abrindo e vou vendo como que está, se ele está bem douradinho, se está crocante, se está cozido por dentro. Eu tenho vídeo também, é como fazer a massa do crepe. Se vocês tiverem dúvida e quiser, é só trazer aí no comentário que vocês querem, que eu trago o print para vocês de cada vídeo, tá bom, meus amores? Aí agora vamos vendo e eu vou mostrar para vocês como ficou. Prontinho aqui o crepe, gente. Olha só que lindo, maravilhoso. Olha. Tá vendo? Ele não estoura, né, com esse chocolate, tá vendo? Esse chocolate forneável, forneável que fala, né? Ai, gente, tá quente. Ai, Deus. Vou colocar aqui no pratinho que eu quero falar com vocês. Esse chocolate aqui da Arades, Arade que fala, gente. Arades. Ó, a marca tá aqui. É um chocolate gostoso, olha só. É um chocolate que não é tão líquido, olha. Ele não estoura na crepeira, ó, tá vendo? Ó. É um chocolate forneável. O fornecedor, ele falou que tinha que ser esse forneável. Eles usam para pizza, borda de pizza também. A maioria das pizzas de chocolate usa esse chocolate aqui, tá? E os churros? Os churros tem que ser o chamego do bom. Tem que ser não, né? Tem outras marcas mais inferior, que eu acredito que não é legal. E tem o chamego do bom, que é uma marca... Nem vai, nem vem, mas é uma marca deliciosa. E tem outros mais caros que daí, né? Aí vai aí do seu comércio, você está. Aí, meus amores, voltando aqui no crepe. Às vezes, ele dá uma bridinha. Agora deu uma esfriada. Ele dá uma bridinha assim, ó. Mas ele não chega a estourar. Não chega a estourar. Porque antes, quando eu fazia com aquele chocolate ali dos churros... Ele se estourava o chocolate ali na crepeira e vazava chocolate. O chocolate caía tudo, gente. Quando o cliente ia abrir, não tinha chocolate dentro. Teve uma vez que o cliente até reclamou. Foi aí, eu vou tirar aqui pra mim abrir pra você e mostrar o tanto de chocolate. Olha. Ó. Aí, olha só, gente. O cliente vai amar abrir um crepe desse vendo todo o chocolate, tá vendo? Olha só. Ó. Vamos ver se ficou bom. Ai, gente, lá vai meu regime pro pau. Chocolatinho não cai mal, né? Thank you. Delicioso, gente. Então, meu amor, pode comprar esse chocolate pra você mexer no seu comércio, pra você fazer aí pra galerinha do bem, família, um final de semana, uma tarde. Esse crepe de chocolate não estoura, tá bom? Pode até dar uma estouradinha de leve, que não é estourado. Ele dá uma abridinha, porque ferve muito. Então, ele dá uma abridinha se sua massa tiver muito líquida, a massa tiver muito líquida. Mas se sua massa do crepe tiver uma resistência mais firme, ele já nem abre, tá bom? E aí, meu amor, gostou desse vídeo? Então, fico mais feliz ainda que você sabendo que você gostou. Mas não esqueça de dar aquele like. É isso aí. Trilhões de beijos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu não posso enrolar porque meu celular tá cada dia pior. Memória do celular, ó. Só pra falar uma coisa. É o segundo vídeo que eu faço do crepe. Eu fiz um ontem. Quando eu fui mandar, não tinha memória. Acabei perdendo o vídeo. Então, beijo.